Fechado. Você não comeu nada, ele começou. Fechado hoje. Ah, tá tudo fechado hoje.
comer, acho que eu comia mesmo. Pé de castelo. Vê se abre também hoje, né? Thank you.
lanchonete mesmo. Restaurante e lanchonete da linha. Ali. É. Acho que é aquele lá. Até escrito restaurante da linha. Tá cadê o restaurante? Isso aqui não. Ah, sim. Bar e restaurante, ele é bar. Não, não.
Não, o posto, posto é. Sim. Chato, mas para outros negócios isso tudo. Thank you.
certo, né? Não, acho que eles se voltaram, acho. Não, o cara com uma mitec pra entregar. Já tá lá em puxar o carro mais ou menos assim. Entendeu? Vou tirar porque acabou o som.